Você já conhece, possui ou já ouviu falar nesse liquidificador força de 850 watts da marca Agrato? Esse é um liquidificador muito simples, mas por um preço muito bom, abaixo de R$100, se torna um produto excelente, é bem silencioso, para uso doméstico se saiu muito bem. E um detalhe, esse copo, ele é um copo bem resistente, tá? Não é um copo simples de quebrar. Vem com a função pulsar e as velocidades 1 e 2. E a potência para utilizar dentro de casa é mais que suficiente. Se você quiser saber mais detalhes sobre ele, tem um vídeo logo abaixo onde você poderá assistir e conferir se vale a pena.